sabia que há poucos anos atrás, uma Karambit Crimson Web foi vendida por cerca de 60 mil dólares? Na conversão atual, 60 mil dólares corresponde a mais ou menos 335 mil reais. Você sabia também que as skins de facas Crimson Web possuem um pattern extremamente raro, pattern o qual pode valorizar muito a skin? É sobre isso que iremos falar hoje, porque esse aqui é mais um vídeo sobre o mundo das skins, mais um vídeo muito informativo e muito legal. CSGO.net, todo mundo sabe, é o melhor site para vocês ganharem skins. Utilizem o cupom DOG. Mais uma vez atualizamos o cupom, rapaziada. Então agora é DOG29 e DOG30. Sim, pode escolher entre os dois cupons. Lembrando que você pode depositar por cartão de crédito, skins ou por boleto usando o método do G2A. CSGO.net, link na descrição. Boa sorte. Utilizou meu cupom? Manda aquela printzinha pra mim lá no Instagram, fechou? Vai que recebe uma skin como agradecimento. A mais um vídeo aqui no canal Cachorro 1337, pra quem não me conhece, eu me chamo Rian. E seguinte, rapaziada, estaremos falando hoje sobre a skin Crimson Web, skin a qual existe para todas as facas, existe também para Teco de CT, para Desert Eagle e para Luvinha. Eu já falei diversas vezes aqui no canal que essa skin para as facas são muito raras em Factory New. Por quê? Porque dropam pouquíssimas. Além de que a Minimal Wear, a Field Tested já apresentam muito desgaste, então a Factory New e a Minimal Wear com Float Bomb são bem valorizadas. Além disso, junto com a skin Ultraviolet e a skin Knight, a Crimson Web é uma skin que é interessante você ter uma faca Stat Track. Então, uma M9 Crimson Web Factory New Stat Track, uma Karambit Crimson Web Factory New Stat Track são extremamente raras, extremamente caras. Tanto que, vejam só, hoje no mundo temos 15 Karambits Crimson Web Factory New Stat Track. Porém, dessas 15, temos uma que foi duplicada 12 vezes. Não! Sim, cara, 12 vezes. E outra que também foi duplicada uma vez, ou seja, na teoria, droparam apenas 3 dessa desde quando ela chegou ao CSGO. E ó, ela já chegou há bastante tempo. Uma das primeiras facas do CS. Chegou ao jogo dia 14 de agosto de 2013. Ou seja, ela faz parte aí das primeiras facas do CSGO. E é por isso que muitas foram duplicadas, né? Antigamente teve aquele escândalo e blá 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 blá. Tem um vídeo no canal falando sobre isso. Uma dessas três facas foi vendida por 60 mil dólares lá por meados de 2017. Muitos dizem que foi vendida por 75 mil dólares, mas não. O comprador levou outras skins junto com essa Karambit. Essas outras skins juntas valiam ali em torno de 15 mil dólares. Então, na teoria, essa Karambit foi vendida por 60 mil dólares. Em torno disso. Por que ela foi vendida por esse valor? Vamos lá. Porque existem apenas três no mundo todo? Não. É porque essa faca simplesmente era uma combinação de diversos aspectos que a deixava extremamente rara. Vejam só, essa Karambit que vocês estão vendo na tela é uma Crimson Web Factory New Stat Track comum. É muito rara, é muito cara. O corner até que tá bem bonitinho, tá bem limpo. O problema é que em seu playside não temos uma sequer teia centrada. O que seria uma teia centrada? Seria o centro de uma teia. É mesmo, é? Qualquer faca Crimson Web que tenha uma teia centrada no playside valoriza muito. E a Karambit Crimson Web Factory New Stat Track, que foi vendida por 60 mil dólares, ela possui essa teia, uma teia grande, uma teia nítida, e é por isso que ela é tão valorizada assim. Olha que beleza, rapaziada. Olha que coisa linda, maravilhosa, perfeita. O corner não é dos melhores, mas para Crimson Web tá ok. Não existe Crimson Web com float bom, tá ligado? Ou seja, não existe Crimson Web 0.04, 0.03, 0.02. Não, não tem. Para muitos, essa Karambit é o item mais raro da história do CSGO. Agora, vou falar pra você que possui um pattern muito mais raro que dessa Karambit para as skins Crimson Web. Tá duvidando? Eu vou explicar. Essa teia, como vocês viram, possui uma teia centrada. E se eu te falar que algumas facas Crimson Web possuem duas teias centradas no playside? Três. Uma faca em específico? Até quatro. Vamos lá, rapaziada. Karambit, realmente, não tem nenhum pattern melhor do que esse que vocês viram na Karambit 60 mil dólares. É o melhor pattern possível, com apenas uma teia centrada no centro do playside. Na M9,
o melhor pattern possível, encaixa no playside, 3 fucking teias centradas, cara, é fenomenal. Cara, não faço ideia de quanto pode custar uma M9 dessa. A mesma coisa na baioneta, é possível ter uma baioneta com 3 teias centradas. A Bowie também é possível 3. A Butterfly, não é possível ter 3 no playside, mas sim 3 no backside. Então só inspecionando a faquinha que você verá as 3 teias centradas, mas é possível. A Falcon também possui ali a capacidade de segurar 3 teias. A Flip possui a capacidade de ter 2 teias. A Gut, 3. A Huntsman encaixa até 4 teias centradas. O que vocês têm que ter em mente é que essas facas são extremamente raras. São extremamente raras, pessoal. É quase impossível você encontrar uma dessa disponível no mercado, principalmente em Factory New. Em Field Tested, Minimal Wear, possuem algumas, porém os colecionadores caçam, vão atrás. Em Factory New é, mano, assim, você tem que pensar que qualquer faca Crimson Web Factory New é cara. Se for Crimson Web Factory New Stat Track, é mais cara ainda. Agora, se for Factory New, sendo Stat Track ou não, com 2 ou 3 teias no playside, irmão, estamos falando de muita grana. E aí eu tenho uma história curiosa pra contar pra vocês. Um brasileiro desconhecido aí na comunidade, chamado Natan, inclusive ele é inscrito do canal, assim que a caixa Prisma 2 lançou, ele teve a sorte de dropar uma caixa Prisma 2. E sabemos que nas primeiras horas que a caixa é dropada, né, após o lançamento, ela ultrapassa os R$40. Enfim, ele acabou dropando uma Prisma 2, vendeu a caixa, e aí com esse dinheiro ele conseguiu comprar uma outra caixa de CS e uma chave para abrir essa caixa. Resultado, o cara conseguiu nada mais, nada menos que a Ursus Crimson Web Top 1 Mundial. Não por conta do float, mas sim por conta das 3 teias. Então temos uma ali no centro, perto da lâmina, outra na ponta e uma outra um pouco mais disfarçada na parte de baixo, perto do cabo, onde o boneco segura a faca. Essa faca é extremamente rara, é difícil avaliar o preço dela. O cara teve muita sorte em dropar porque, mano, vocês não têm ideia, o cara não tinha nenhuma skin no inventário. Nenhuma mesmo, nem a mais barata que você possa imaginar. Aí ele dropou uma caixa cara, ao invés de comprar uma skin, ele decidiu comprar uma caixa, uma chave, abriu, conseguiu nada mais nada menos que esse item aqui, que ele me disse tá buscando vender, pra realizar o seu sonho de ter um PC bom, ter um setup legal. Ele vai comprar dentro do PC, acho que uma mesa, enfim. Olha como é engraçado, né, mano? O cara jogando CS, ele simplesmente, do dia pra noite, realiza um de seus sonhos sem ter que gastar um real, tá ligado? Porque ele dropou uma caixa nova, com essa caixa nova ele comprou outra caixa, uma chave, abriu e ganhou uma faca que, pô, mano, é muito raro, é muito cara. Espero que ele consiga vender. Eu tô em busca, rapaziada. Eu tô em busca de ter uma faca Crimson Web Factory New pra minha coleção. Vocês sabem. Recentemente eu adquiri uma Skeleton Minimal Wear, porém o float quase de Factory New, 0.09, com uma teia ali na ponta, mano. Faca fenomenal, mas ainda assim não é uma Skeleton Factory New. É uma Minimal Wear. Então tô em busca aí de realizar um sonho meu, que é de ter uma Crimson Web Factory New. Vamos atrás, cara. Vamos atrás. Comenta aí, mano. Comenta aí qual faca Crimson Web Factory New vocês acham que eu devo pegar. Tenho certeza absoluta que muitos de vocês nem sabiam desses patterns com 2 ou 3 teias no playside de uma Karambit ou de qualquer outra faca Crimson Web Factory New ou Field Tested. Enfim, o que importa aqui são as teias. Repito, essas teias sobem o preço da skin de uma forma absurda. Crimson Web Factory New já é uma faca que existem poucas no mundo. Crimson Web Factory New Stat Track, então, vou nem falar. Com essas teias, normalmente são únicas. Sobre a Ursus do garoto com 3 teias no playside, vejam só. Até agora, no mundo todo, droparam apenas 8 Ursus Knife Crimson Web Factory New. A desse garoto possui o 5º melhor float do mundo. Mas, se você for comparar, temos essa que tem o melhor float do mundo e uma teia bem no centro, mas uma, não 3. Essa com nenhuma teia. Essa também, nenhuma teia. Enfim, essa outra que eu achei possui 2 teias. E essa aqui também não possui nenhuma. A outra está em inventário privado, mas acredito eu também que não tenha 3 teias no playside. Enfim, o garoto teve muita sorte. Dropou aí a Ursus mais cara do mundo. Enfim, rapaziada, é isso. Espero que vocês tenham entendido sobre esse pattern raro que poucas pessoas falam, poucas pessoas conhecem, das 3 teias ou 2, né, dependendo da faca, enfim. Lembrando que aqui no canal Cachorro 1337 todos os dias temos 2 vídeos novos, um às 14, outro às 19 horas. Então se você curte um conteúdo top relacionado a CSGO, se inscreva, ative o sininho, passe aqui no canal todos os dias nesses 2 horários para não perder nenhum vídeo. E é isso aí, manos. Eu Rio vou ficando por aqui, até um próximo vídeo do canal Cachorro 1337. Falou! Feel alive when I'm in this town. Look at those beautiful stars. I wanna drive a faster car. Nothing can break me. No, no, nothing can break me.
thinking about.